Ei, Victor, vem cá, João. Vem pra... Ei, tira da parede. Bora, traquina. Você escova na parede. Ô, Victor, é minha escova, pai. Não vai botar na parede, não. Escova de papai. Dá pra lavar? Vai lavar. Fazer o quê? Pra lavar? Que é? Ei, olha a cabecinha aqui pra não bater. É pia, é? Mm-hmm.